adversário à minha altura! Está fazendo um trabalho excelente, senhor presidente, como sempre. Presidente! Ainda não acabamos! O quê? Isso aí! O dia todo! Eu posso fazer isso o dia todo! Eu não preciso de cano! Não seria justo! Você me sujou de sangue, sabia? Você quer mais, hein? Você quer mais sangue? Muito bem, agora podem parar. Limpem este lugar e levem o presidente de volta à cela. Vai ser muito bom para os negócios. Excelente. Emílio está morto. Registre como morte acidental. Mas é uma desculpa muito fraca. Dê um jeito. Senhor, a situação geral está no limite. Está ficando extremamente perigoso naquele bloco de celas. É uma prisão. Tem que ser perigoso. Não dessa maneira. Mas está tudo sob controle. O que foi, filhão? Não falou nada desde que a gente saiu da escola? Tá chateado com o que aconteceu? Ah, não fica assim, não. Olha, alguém tinha que enfrentar aqueles valentões que estavam incomodando a menina, não é? E você enfrentou. Você é o meu herói. Mas eu apanhei. Tá, eu também já apanhei algumas vezes na vida. E nunca é divertido. Mas o importante é que você protegeu alguém que precisava de ajuda. Não foi? A professora disse que brigar é ruim. E ela tá certa. Brigar é muito ruim. Mas você brigava. Brigava com bandidos. E não era mal. E você é o melhor. Pai. O quê? Vai contar pra mamãe? Não. Vai ser o nosso segredo, tá? Sua mãe já tem muitas preocupações. Quem é que me ama? Eu. E quem ama você? Você. É isso aí. Acabei de falar com a diretora. Você brigou na escola? Não, não foi uma briga séria. Foi só empurra-empurra, meninos sendo meninos. Ele tá bem. Pra dentro, rapazinho. Tchau, pai. Tchau, filho. Espero que tenha dito que ficou chateado porque ele entrou numa briga. Olha, não exatamente. Ele está sempre buscando a sua aprovação. Você é um modelo pra ele. Olha, eu preciso... trabalhar daqui menos de uma hora, então... Tenha um bom dia. Oi, parceiro. Por que não retorna os meus recados? Sou seu antigo parceiro, Steve. Parece que eu te devo parabéns. Agora virou policial federal. Sabe como é? Surgiu a oportunidade e eu subi na vida. O que, que você quer? Lembra do Emílio Dias? Claro, prender aquele safado foi a melhor coisa que já fizemos. Emílio Dias estava no presídio estadual de Kaysville e já houve 12 mortes este ano. Isso é muito, até na Califórnia. Tem alguém trabalhando bem demais, né? É isso que queremos que você descubra. Eu? Precisamos de alguém de dentro. Já tentamos contar com guardas, prisioneiros, mas ninguém quer falar. Kaysville parece um território à parte e não conseguimos atravessar a fronteira. Este é Cal Golan. Ele é diretor do presídio há mais de uma década e começou como guarda de prisão. Quero lhe mostrar uma coisa. Tiramos isso da internet há alguns meses. Tentamos rastrear, mas desapareceu rapidamente. Nunca mais conseguimos achar. Achamos que Golan está organizando jogo e lutas ilegais pela internet.
Legal. É só investigarem a vida dele. Nós tentamos. Várias vezes, mas Golan não tem nada contra ele. Não temos nada. Até agora. Eu já entendi. Então queremos mandar você pra lá. Como se fosse um condenado. Pra montar sua ficha, fazê-la ter sentido. Por que eu? Porque você é um lutador nato. A pergunta que não quer calar é por que você faria isso? Existe apenas uma razão verdadeira. Seu filho. Olha, você foi expulso da polícia. Se separou. Você e sua família estão com problemas financeiros. Convenci o FBI que se você fizer isso, vão abrir uma poupança com US$250 mil para o seu filho. Vai poder estudar na faculdade que quiser. E ter a chance de ter um futuro que merece. E tem mais. Quando tudo terminar, você e eu vamos voltar a ser parceiros de novo. Só que desta vez será no FBI. Pense bem nisso. Bom, vamos esperar nosso reforço. Vamos pegar o desgraçado em ação. Não vou deixar esse cara fazer isso de novo. Você vai ver só. Mark! Mark! Seu desgraçado! Tá tudo bem. Você tá bem agora. Filhão. Achei que a gente só ia se ver no final da semana que vem. Eu achei que se eu aparecesse antes, a gente podia fazer uns arremessos, né? Maneiro! Legal. E aí, cadê a sua mãe? Ela tá em casa, tá dormindo. Trabalhou até tarde ontem. É sério? É. Então nada de barulho, tá? Tá. Legal. Pai. O quê? Quando você vai voltar pra casa? Eu tô tentando. Só quero... Quer dizer que nunca vai voltar? Não, nunca diga isso. Nunca diga isso de novo. Sinto sua falta. Oh, filhão. Também sinto sua falta. Ah! Tudo bem. Para, para, pai. Para, para. Mark? Tô dentro. Legal. Agora lembre-se, meu amigo. Chamam ele de vovô, mas os outros o conhecem como bibliotecário. É asiático e recebe tratamento especial de Golan. Está trabalhando conosco porque não quer passar o resto da vida em Kanesville. Agora você deixa suas anotações entre as páginas de O Homem da Máscara de Ferro. Ele tem uma ligação com um dos caras que fornece comida. É com ele que se consegue o contrabando. Cigarros, doces, bebidas, drogas. Ele manda uma carta para esse cara e a gente recebe informação. E se o plano de vocês não der certo? Nós tiramos você de lá. Burke. Boa sorte. Tá.
Lamento muito, senhor. Ei, ei! Vamos lá, vamos lá! Vai, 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 vai! Ele matou um dos vilões! Vamos! Baseada nas provas que tenho aqui. Supremo Tribunal. Sua conduta violenta fala por si mesma. E sua recusa em aceitar o conselho de seu advogado não me dá outra escolha. Burke Wyatt, o condeno a 5 anos de detenção no presídio estadual de Kernersville. Você vai permanecer sob custódia. Senhor? Por que você foi preso? Tá bom, beleza, eu já sei, eu não devo perguntar. Foi isso que meu advogado falou, nunca pergunte, porque as pessoas estão aqui. Eu fico nervoso e começo a falar. Eu fui preso por tráfico. Falei tudo antes que me tirassem do camburão. Se eu fosse você, manteria essa sua boca fechada. Corregedoria. Fora do ônibus, cambada. Vamos, marcha em fila. Vocês ouviram, mocinhas? Vamos, depressa, em frente, vai. Todo mundo descendo. Vai, cambada, vai. Aí, encosta aí. Sem confusão, hein? Encosta aí, tá ouvindo? Eu acho que a gente vai pra baixo. Porque você é do tipo mais... Você é surdo? Encosta aí, conversa. Pra cá, pra cá. Bem-vindo a Kernersville, boca dura. Regra número 1, não pare. Você está me encarando, rapaz, hein? Na fila, vai, frente. Reto. Fica aí. Vai, cambada, vamos. Bem-vindos à sua nova casa, cavalheiros. Minha casa. Agora espero sinceramente que todos se acomodem o melhor possível enquanto estiverem aqui. E também espero sinceramente que tratem sua nova casa, nossa casa, com o respeito que ela merece. Exigimos uma conduta apropriada, o tempo todo. Agora, alguns de vocês foram mandados para cá para se arrependerem de suas transgressões. Mas isso não significa que poderão se comportar como animais. Não, não, não. Vocês são homens e vão se comportar como tal. Minha prisão não se submete às regras do mundo lá fora. Aquelas regras estão abaixo de nós. Agora, vocês vão descobrir que sou um homem justo. Um homem justo com amor profundo por esta casa. E vocês todos deverão respeitar isso. Respeitar o tempo todo. Bem, então vamos, certo? Precisamos acomodar vocês. Queremos tempo suficiente para nos conhecermos. Muito tempo. Bem-vindos aqui, Nisir. Olha só! Aê! Uhul! Eu não vou sobreviver.
Todos os prisioneiros já foram registrados, senhor. Algum candidato, senhor Coulson? Só um, mas acho que o senhor vai gostar dele. Burke Wyatt, 35. Trabalhou como fuzileiro. Maravilha. Por que o senhor Burke está aqui? Ele é arruaceiro, roubou um carro de polícia e deu uma surra nos dois tiras e resistiu à prisão. Ah, já gosto dele. Mande dois de meus desorteiros fazerem uma visita ao Sr. Burke. Vejamos se ele tem fibra. Sim, senhor. Fibra. Acorda! Acorda! É só isso? É só isso que você sabe? O que ele faz? É professor de ginástica? Ah, tenha dó, diretor! Tenha dó, o senhor precisa me dar algo melhor que isso! Tão legal. Sim. O que foi, Coulson? Levamos o demolidor para a cela. A mão dele está retalhada. Oh, mas que pena. Vou passar a noite em casa, senhor. Melhor ir para casa também. Eu estou em casa. Senhor? Está bem? Boa noite, Sr. Coulson. Boa noite, senhor. Abrir a porta das celas! Fora das celas, mocinhas! Isso aqui não é motel, não! Vamos! Watson? Aqui. Nessa? Aqui. Wyatt? Aqui. Michele. Aqui. Lei. Aqui. O'Reilly. Aqui. Shaw. Aqui. Vovô. Aqui. Barry. Aqui. Bem-vindo ao Jardim de Infância para Condenados. Oi. Chamada por nome aqui. 12 vezes por dia. Jay. Aqui. Tony Michele. Devo chamar de peixe novo? Hello. Meu nome é Burke. Aqui. Muito prazer, Burke. Vamos lá. Fala bonita. O que foi? Eu vou te dar um conselho grátis, ô peixe novo. Por trás das grades, ninguém faz perguntas, tá bom? Deixa as pessoas constrangidas. Agora me faz um favor. Levanta daí do banco e me deixa mostrar como um homem faz exercício. Obrigado. Melhor tomar conta da sua amiga, hein? Não é minha amiga, o nome dele é Lancer. Então é melhor tomar conta do Lancer. Ou um cara maior vai tomar conta dele. Na verdade, é melhor você se cuidar, tá? Parece que a sua aparência de menina bonita chamou a atenção do residente caipira estuprador. É a dupla de disléxicos, Hill e Michael. Eles andam com a gangue dos garotos brancos sujos. Talvez tenham 3 neurônios no total. Isso num dia bom. Me faz um favor. O quê? Me deixa fazer exercício em paz. Com certeza. Obrigado. O almoço tá servido. Que cheiro bom. Não tô com fome. Filhinho, vi seu prato preferido, Penny. Olha quanto molho. Eu pus mais molho só pra você. Come.
Mãe, acha que o pai sente saudades de mim? Claro que sente. Eu acho que ele não liga pra mim. Por quê? Por que diz isso? Se meu pai ligasse, por que ele foi arrumar problemas pra ficar longe da gente? O seu pai é um homem bom. Eu sinto saudades. Eu sei, eu também. Eu também, filho. Já conheceu meu amigo Ryan? Ele é um cara legal. Se você tá falando. Oi, Michelle. Por que não me fala desse lugar? Faz tempo que eu não sou guia daqui. Mas existem três gangues que dominam este lugar. Ali estão os Filhos da Liberdade. São skinheads. Eles odeiam a todos daqui. Daqui e de fora também. Depois temos os Reis Latinos. A máfia mexicana que costumava ser liderada por um cara maluco chamado Emílio. Emílio? É, ele foi transferido para outra gaiola. Depois temos a gangue mais poderosa de Keynesville. Eles se denominam de Os Discípulos. Ela é liderada pelo presidente. O presidente? E aí, cara? Tem algum doce no bolso? Parece que os dois caipiras gostam do seu garoto. Lancer. Lancer. Oi, oi, oi. Telefone para você. O que foi? Hein? Hein? Depois a gente conversa. É, depois a gente conversa. Vem cá. Olha pra mim. Olha pra mim. Tá na prisão agora, Lance. Não tá na 86 com a Brother. Fica de olho aberto e cabeça erguida. Entendeu? Tá. Espere aí. Ah, que beleza. Olha quem chegou. Tipo, olha quem ficou pra ele. Oi, queridinho. Os trouxas vão querer. Vou atrasar com você como se fosse um cachorrinho. Corta ele! Parabéns, Sr. Burke. Está aqui na minha prisão há 2 dias e já reagiu a 2 tentativas de agressão. Muito bem. O senhor não perde tempo, não é? Eu sei que isso não interessa, mas não foi minha culpa. Tem razão. Não me interessa mesmo. Lugar errado, hora errada, autodefesa. Não aceito desculpa nenhuma. Luvas de ouro. Sim, claro. Eu socava um bocado na minha época. Quebrei alguns crânios. Não há nada melhor que o som de um punho socando músculos, não acha? Sabe, ouvir aquele som me dá um grande prazer. Bem, sempre fiel, soldado. Diz na sua ficha que esteve no reconhecimento do exército. Só de olhar para você já sei dizer que você é um lutador. Eu também fui soldado. Força Especial Britânica, ASAS. Bom, eu acho que você já descobriu, filho, que este é o meu reino. Qualquer chance de apelação, qualquer esperança de um dia sair daqui, estão nas minhas mãos agora. Acabei de me tornar o seu Deus Supremo. Acontece que eu sou ateu. Você tem coragem. Gosto disso, eu respeito muito isso. Preciso disso. Então, hoje é o seu dia de sorte, Sr. Burke. Vou fazer um relatório favorável sobre o senhor, se o senhor não se importar em sujar um pouco as mãos de novo. E o que é que o diretor quer que eu faça? Você vai descobrir em breve. Mary.
Achei que meu defensor público tivesse explicado tudo pra você. Eu não quero que você venha aqui. Você entendeu? Se vier aqui de novo, eu vou recusar a sua visita. Eu queria que você soubesse que eu falei com um advogado. E você tem boas chances. Não. Eu não quero a sua ajuda. Não desta vez. Por favor, não faz assim. Já terminamos. Terminei. Vem me buscar. O que, que eu vou dizer pro nosso filho? Que eu amo ele. Tem uma mulher bem bonita, Wyatt. Aposto que ela anda muito solitária sem um homem na cama dela. Não acha que ela já tem um tira só pra ela? Meu território, minhas regras, garoto. Vamos lá, China! Pega ele! Vamos, Buck. Levanta. Eu mandei você levantar, vagabundo! O que foi? O que foi? O que você está fazendo? O que está acontecendo? Onde você está me levando? O que eu fiz? Me solta! Me solta! Vai, sua lenda! Me solta! Estão fazendo o quê? Wyatt. Bem-vindo ao horário nobre, Sr. Burke. Muito boa, foi isso que eu disse, o cara é um animal. Que corte feio, Sr. Burke. Precisa ter mais cuidado. Sei que eu estava certo sobre o senhor, Sr. Burke. Um guerreiro sempre descobre o outro. É, ele é muito bom mesmo. Olha, Coulson, desde que eu cheguei aqui, você tem acariciado demais essa coisa. Vai ficar só brincando ou vai usar também? Não queira se meter comigo. Seja útil, Sr. Coulson. Vá fazer sua ronda noturna. Então, como se sentiu quebrando os ossos daquele skinhead como se fossem palitos de fósforo? De onde eu estava, você parecia estar se divertindo. Aquele safado tentou me matar. Teria sido coup de grâce. É, desculpa, diretor, eu não falo francês. Mas eu sei onde isso vai parar. E eu tô fora. Parece que você acha que tem escolha. Entenda uma coisa, Sr. Burke. Estará fora quando eu deixar que se vá.
Agora lembre-se do velho. Eles o chamam de vovô, mas outros o conhecem como bibliotecário. Ele é asiático e recebe tratamento especial de Golan. Está trabalhando conosco porque não quer passar o resto da vida em Keynesville. Vovô, tudo bem? Tá muito chato por aqui. Quer saber? Me dá dois. Agora você deixa suas anotações entre as páginas de O Homem da Máscara de Ferro. Vou devolver esse aqui, obrigado. Até a próxima. Ele tem uma ligação com um dos caras que fornece comida. É com ele que consegue o contrabando, cigarros, doces, bebidas, drogas. Ele manda a carta para esse cara e a gente recebe a informação. Tem umas pistas. Me dá mais um tempo. Mando notícias quando souber mais. Olha quem chegou. Ah, tá vendo que já foi iniciado no nosso pequeno mundo. Pra ser honesto, eu não tinha certeza de que você era quem dizia ser. Eu achei que ia acabar limpando o chão com esse rostinho bonito. Olha, escuta. Ontem à noite, foi só um aquecimento. Pra ver do que você é capaz. Eles vão chamar você de novo bem depressa. Não, eu acho que não. Ah, a gente tá em Keynesville. As leis normais não valem aqui. Ele ainda não entendeu isso, mas vai. Acho que vocês é que não entendem. Talvez se um de vocês trouxas dissesse não de vez em quando, as coisas mudariam por aqui. Ei, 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 se disser não, você perde tudo. E o que mais eu tenho a perder, O'Reilly? O que acha da sua família? Seus amigos? Tudo que significa alguma coisa pra você. E eles fazem você assistir. E depois que você viu todo o horror possível, dá um tiro bem na sua nuca. O que o diretor tem a ver com tudo isso? Ah, eu não sei. Mas quando eu tô naquele buraco e olho pra cima, pra aquela janela de observação, eu vejo um monte de caras ricos, vestindo ternos caros, com um bando de vadias, rindo e brincando, olhando pra gente se acabando lá embaixo. E aí, cara? Beleza? Quem é aquele cara? O nome dele é Milton. Milton Kennedy. Mas todo mundo chama ele de presidente. Ele é o campeão atual deste nosso pequeno mundo. A maioria aqui dentro vai pro buraco porque não tem opção. O presidente, ele faz isso porque ele gosta de machucar as pessoas. Legal. Eu queria muito ver o cara que derrubou a aranha. Burke. Burke Wyatt. Eu sou o Shaw. Falou. Eu já encarei o aranha no ringue uma vez. Ele luta sujo. Nossa. Ei! Cara, por favor, me desculpa, eu não vi você, é você sério. Você não me viu? Eu não te vi, Você sério. Não me viu? Vem até aqui, seu vagabundo. Por que você fez isso? Hã? Tá me vendo agora? Hein? Aí. Deixa ele em paz. Você tá falando comigo? Não, tô falando com outro negão de 150 quilos agarrado no branquelo. Solta ele. Ah, você não sabe quem eu sou, não é? Eu sou o presidente. Eu não votei em você. Ah! Você gosta de piadas. É. Você é comediante. Sou. Eu quero ver se vai ficar engraçado quando o seu sangue ficar todo espalhado aqui no chão. Com licença. Com licença, senhor presidente. Eu sinto muito. Ele é novo aqui e não é muito esperto. Ele não sabe como as coisas funcionam. Talvez ele precise de uma lição. Eu vou levá-lo para dar uma volta e mostrar as cordas a ele. Não queremos que ninguém se machuque. É. Você acabou de receber o indulto. Mas você, nós vamos nos ver muito em breve. Naquele lugar que chamamos de buraco. Só eu e você.
pertence dos Wyatt? Tome. Pai! Oi, filhão. Tudo bem? Como é que você tá? Eu quis ligar só pra ouvir a sua voz. Tenho praticado arremessos todos os dias. Do jeito que você me ensinou. Muito bem. Você tá bem? Tô. Eu tô muito bem, sim. Ô, filhão. Não se preocupa não, tá? Eu tô meio sem palavras também. Eu só quis ligar pra te dizer que eu amo você e tô com saudade. Quando vai voltar? Logo. Logo, eu espero. O filhão, não conta pra sua mãe que eu liguei não, tá? Ela já passou por muitos problemas. Não vou contar. Eu sei que você não fez o que dizem que você fez, pai. Você é o cara mais legal que eu conheço. Você é um filho legal. Eu te amo. Eu amo você. A gente se fala. Tchau. Oi, vovô. Muito obrigado. Nada mal. O homem da máscara de ferro. Adoro esse. Vem aqui! Você tá bem? Põe o capuz nele. Quem você pensa que é? Hã? Eu não vou brigar. Não? Não. Sr. Coulson? Belo garoto. Adoraria transar com essa sua esposa. Ela é vadia, Wyatt. Tá vendo essas lágrimas? Elas simbolizam as almas que eu tirei dessa gaiola. É. Vamos lá! Quero ver se você é capaz! Isso é diversão. Podemos ir? Vamos, senhor. Parabéns, senhor Buck. O Chorão vai ficar sem lutar por muitos meses. Fica longe da minha família. Eu vou lhe dizer uma coisa. Continue lutando
e não terá preocupações com sua família, que vai ficar em segurança. Como posso saber? Não saberá. Você é um homem morto, Golan! Eu juro por Deus, você vai morrer! Tá ouvindo? Deixa minha família fora disso! São momentos de extrema emoção, senhoras e senhores. Não sabemos se os olhos desse lutador são os olhos de um lobo, ou se são os olhos de um leão, ou seriam os olhos de um assassino. É isso que Rix vai descobrir esta noite. Daqui de onde estou, parece que Golan está brincando com ele, usando todas as combinações que ele conhece. E esta é a resposta de Rix. Mas temos aquela mão direita poderosa. E então, filho da mãe, e agora, o que acha disso? Mais uma mão direita poderosa. Parece que vai ser um nocaute. É, eles estão voltando ao ringue agora. Acho que Golan decidiu parar de brincar com Rix e levar a coisa a sério. Ele está trabalhando nele. Golan desfere mais uma combinação punitiva, mas Rix é corajoso, ele não desiste. Isso mesmo. Tome essa, desgraçado. E agora ele está nas cordas. E Golan ainda está descansado. Ele nem está suando, mas está como um trovão. A luta acabou. Golan se retirou para o seu canto, mas parece que ele é um homem que tem mais o que provar. Por isso estamos ouvindo a palavra competidor e assalto do título. O senhor poderia me ajudar. Eu vim dirigindo até aqui. Não se pode forçar um homem a fazer o que ele não quer fazer. Até mesmo um condenado tem direitos nesse estado. Ele não quer ver você. Por favor. Lamento. Não há nada que eu possa fazer. Valeu, vovô. Meu favorito. Eu posso lhe garantir, nosso produto é diferente de todos os outros. Incrível. Vou assegurar que receba a senha encriptada e o link para o site da internet. Divirta-se com o programa. Tá bom. Eu falo com você mais tarde. Pois. Outro cliente? É, mais um fã rico e viciado em lutas. Ele acha que já viu de tudo. Ele nem imagina. Quando ele vira os seus caras se batendo uns nos outros naquele buraco, isso vai ser o início de uma avalanche de dinheiro, semana após semana sangrenta. Você sabia que aumentei o valor da mensalidade em 300% sem nenhuma reclamação? Bem, isso não me surpreende. Conseguiu manter sua parte do acordo, Sr. Whitten. Embora eu tenha de admitir, quando o senhor me procurou com a ideia de apresentar lutas para obter lucro, eu achei que o senhor estava maluco. Bom, o que posso dizer? Conheço o vício. Eu conheço as fraquezas e reconheço um bom programa quando vejo um. Tem uma coisa aqui. Muito bem. Está vendo isso? É uma lista com todos os assinantes. O senhor anda ocupado. Sim. Agora, o senhor percebe como o dinheiro começa a brotar quando o sangue começa a fluir? É disso que eu estou falando. É preciso aumentar a emoção, assim podemos fazer mais dinheiro. Mais forte. Isso. Bom. Isso aí. Preciso ficar em forma para poder lutar contra o presidente. Eu quero ficar vivo para ver o dia da minha soltura. Tem gente te esperando lá fora? Eu tenho uma vida inteira esperando por mim. Sei. Assim que eu sair de Kentville, eu vou voltar ao trabalho e à minha família. Família? Que história é essa? Máfia irlandesa. Ah. Eu recebo algumas dívidas para um primo meu. Fui convidado para entrar na família. Só que você está aqui dentro, né? Ah, eu peguei pesado demais com o cara errado. Quebrei o pescoço dele com testemunha. Escuta, eu tô muito perto de sair daqui.
O diretor prometeu me libertar antes, se eu continuar a seguir as regras dele. Se for esperto, você vai fazer a mesma coisa. E depois eu e você, a gente se encontra lá fora. É sempre bom um par de punhos a mais pra me ajudar. Pra trás, pra trás! Droga, calma, tá tudo bem, você vai ficar bem. Vamos levar pra enfermaria, tá bom? Segura firme, vai. Leve ele pra enfermaria! Eu acho que ele vai acabar no necrotério. Desgraçado. Parece que o garoto se meteu numa confusão. Eu vou dizer uma coisa, eu já vi coisas muito loucas acontecerem nesse lugar. Não! Noutra hora, noutro lugar. Você ouviu, querido? Noutra hora, noutro lugar. Tá bom, presidente. Tá bom, desgraçado. Sai, vagabundo, sai daqui. Vai, eu mandei você sair daqui. Todos em fila. Vamos, acabou o recreio. Vai, cambada. Eu sou intocado. Ninguém encosta no presidente. Agente James? Steve, é a Mary. Mary? Como vai? Eu tô bem. Na verdade, eu não tô muito bem. Steve, eu não consigo entender por que e como ele se meteu nessa confusão enorme. Eu não entendo. Eu fui visitá-lo e eu... Como estava? Ele me mandou embora. Ele se recusou em me ver e me disse que era pro meu próprio bem. Eu não entendo, Steve. Eu não entendo. Parece que ele se tornou uma pessoa diferente. É, eu sei. Tenho certeza que ele tem suas próprias razões. Em situações como esta, precisa ser forte, entende? Eu não sei. Olha, eu falei com alguns advogados. Eu tenho algumas referências. Eu vou tentar. Por que você não me deixa dar uma olhada? Eu tenho amigos influentes. Talvez eu consiga esclarecer alguma coisa. É uma boa ideia. Escute. Não se preocupe, tá bom? Eu vou cuidar de tudo. Tá legal? Parker é meu amigo, meu parceiro. Eu agradeço muito, Steve. De verdade. Faço qualquer coisa por você. Me avise se tiver alguma notícia do Parker de novo. Com certeza. Obrigada. Tudo bem, a gente se fala. Boa noite, rapazes. Tenho observado vocês. Vendo o quanto tem treinado com dedicação... E em respeito a todo esse trabalho duro, eu tenho uma surpresinha guardada para vocês. Eu vou lhes oferecer a Noite das Damas. Vamos receber com carinho Ilsa e suas deliciosas feiticeiras. Olha só, Ilsa. Que maravilha, hein? Oh, beleza. Vai nessa! Ele deve estar brincando comigo. Quer apanhar? Isso é pura tortura. Que maravilha! Olha só! Que você quer? Gostou do presentinho que o diretor te deu ontem? Aí. Se o diretor quiser que eu continue lutando pra ele, quero saber se minha família está bem. Entendeu? De pé, O'Reilly! Boa noite, moças.
Hoje é seu dia de sorte. Porque o presidente vai se dispor a matar você. E eu não tô com pressa. Riley, achei que você tinha um pouco mais de coragem que isso. É só isso que você tem? Hã? Manda ver! Vamos! Manda ver! A batida no campo. Como se eu batesse na sua cara! Eu ajudo você. Pronto! Hoje não é seu dia, Riley. Ei, diretor! Vê se dá pra arrumar pra ele ir embora pra casa mais cedo. Vamos, Riley. Vamos, você consegue. Vai, lute. Vamos, você consegue. Vamos, desgraçado. Abram as portas da cela. Saiam e respondam à chamada. Watson. Aqui. Wyatt. Aqui. Michele. Aqui. May. Aqui. Shaw. Aqui. Vovô. Presente. Burley. Aqui. Aqui. Você viu o Riley? Aí, viu o Riley? Viu o Riley? Você não vai encontrar ele por aqui, meu amigo. Com quem lutou ontem? Não importa com quem ele lutou no buraco. O diretor é o responsável por tudo isso. De uma maneira ou de outra, somos os próximos. Alguma notícia do Burke? Ah, tá, tudo bem. Me ligue assim que as anotações chegarem. Droga. Acredito que tenhamos algo a discutir, Sr. Burke. Para quem trabalha? Para o buraco. Senhor Whitton? Senhor? Tenho boas notícias. Esta noite teremos uma inesperada luta mortal. Ah, isso é emocionante. Sim. Gosta disso? Sim, eu sei que gosta. Segura a cabeça dele. Pra baixo. Segura a cabeça dele. Isso. Vai, vai. Muito bem, já chega. Levante-o. Como está a água, Sr. Burke? Mal posso esperar por sua reação à nossa próxima surpresa. Vive no meu mundo agora, Sr. Burke. Como descobriu sobre o livro? Lamento, Burke.
Diretor, posso ir agora? Pode ir. Muito bem, já chega. Dê um refresco para ele. Vamos lá, Sr. Burke. Não consegue sentir a eletricidade no ar? Isso vai prepará-lo para a sua próxima luta. Dê mais refresco a ele. Dê um pouco mais. Muito bem, já chega. Já chega. Não queremos que morra aqui, queremos que ele morra no buraco. Sr. Burke, que tal se trouxermos sua família aqui para uma visitinha? Eu sempre posso leiloar a sua esposa para o maior apostador do bloco de celas. Quantos maços de cigarro acha que ela renderia? E quanto ao seu garoto? Não! Fique longe da minha família, seu desgraçado! Chega! Guarde isso para o buraco. Sr. Coulson, vá buscar o Tommy e a Mary, está bem? Não. Sim, senhor. Não. Eu vou matar você agora! Eu vou matar você! Fique longe da minha família! Steve. Mary, podemos conversar? Claro. Tommy, quanto tempo? Cresceu bastante. Você vai tirar meu pai da cadeia? Sim, eu vou. Filho, fica uns minutinhos no seu quarto, por favor. Steve e eu precisamos conversar um pouco. Obrigada. O que está acontecendo? Burke não é culpado. Eu pedi a ele, em nome do FBI, para se infiltrar no presídio Keynesville. O quê? Para que tudo parecesse de verdade, precisei deixar você fora disso. Mudamos a ficha dele e preparamos tudo para que parecesse culpado. Peraí. O Burke concordou em fazer isso por quê? Por você. Por mim? Oferecemos a ele uma excelente remuneração para fazer isso. Nós prometemos um emprego quando saísse. Burke é um tira. Sempre foi e sempre será. Minha nossa. Por isso que ele não queria me ver. Agora, estávamos nos comunicando regularmente, mas perdemos contato nos últimos dois dias. Há algo errado. O que vai fazer? A única coisa que podemos. Tirá-lo de lá. O fato é que se ele está encrencado e vocês estão em perigo, eu vou tirar vocês daqui e levar para um lugar seguro. Quero que arrume sua mala, por favor. Vou fazer umas ligações, tá bom? Tá. Por favor. Tommy! Muito bem, vamos lá! Não! Não! Não faça isso! Agora encontre o garoto! Se fizer qualquer movimento, o garoto morre. Entendeu? Ei, amigão, vamos dar um passeio. Não! Me dê boas notícias, Sr. Coulson. Estamos com a esposa e o filho. Estão sendo mantidos numa cela. Algum problema? Receio comunicar que sim. Você está com cheiro de pólvora, Sr. Coulson. Bom, houve um pequeno incidente, senhor. Não se preocupe, Sr. Coulson. Essas coisas acontecem. O importante é esquecê-las depressa. Bem-vindo ao presídio estadual de Keynesville, Sr. Whitten. Adoro a atmosfera. Tão primitiva e animadora. Sim, este é o nosso lar.
Este é o bloco de celas principal, área de convivência de estupradores, assassinos, ladrões e gangsters. Agora, se me acompanhar, tenho uma coisa especial para lhe mostrar. Aqui estamos. Esta é a área central de lutas. Nós a chamamos de buraco. É incrível. Dá para sentir a violência no ar. Sinto o cheiro de dor. Agora, aqui em cima fica o saguão de observação, onde todos temos uma vista perfeita da carnificina. É uma maravilha. Mal posso esperar. Diretor. Obrigado, Sr. Coulson. Ah, Sra. Wyatt. Sou o diretor Golan. E você deve ser Burke Jr. Meu nome é Tommy. Por que nos trouxe aqui? Está parecendo um sequestro. Tem razão, é isso mesmo. E mesmo sentindo muito por ter envolvido nisso tudo, devo lhe garantir que a culpa é de seu marido. Foi ele que veio para cá sob falsas alegações. Foi ele que quis se envolver. Então agora o resultado é que vocês vão ter que participar desse evento esportivo. Você é louco. De jeito nenhum. É que eu gosto de ver homens se matando. Onde está o problema? É melhor que seja aqui dentro, onde é controlado, do que do lado de fora, onde não é. Não concorda? Então, vamos tratar de negócios. Espero que não fique impressionada com sangue. O que está acontecendo aqui, Golan? Não gosto disso. Nada que eu não consiga resolver, Sr. Whitten. Está tão envolvido nisso quanto eu. Não há mais volta agora. Oi. Eu sei onde eu estou indo. Ei, onde é que ele vai? Aê, chefia! Oh, tá indo passear. Eu vou pra cá, dá um rolê, né? Vem aqui, vem! Vem eu, não vou não! Daqui. Só porque eu sou negão? Vou acabar com tudo agora. Preciso que todos os homens disponíveis sigam para o presídio Keynesville. Tem algo acontecendo. Precisamos ir para lá. Escute, preciso de mais do que duas unidades para reforço. Essa prisão é um arsenal. Golan tem mais armas de fogo, revólveres e rifles que qualquer outra gangue da cidade. Ele tem equipamento de dispersão de multidões, gás lacrimogêneo e um pelotão de homens que sabe usar tudo isso. Eu quero todos os homens porque pegaram a família de Burke. Quero todo mundo lá, entendido? Salvem a família de Burke! Veja só quem está aqui, Sr. Burke. Lembrem-se, cavaleiros, nada de compaixão. Comecem. Eu disse que ia te encontrar, disse? Hã? Agora se prepara para sofrer, vagabunda! É só o que consegue. Não vai conseguir ferir o presidente. Esse vai ser um longo dia no inferno. Bem, acabou. Tudo terminado. Achei que o Sr. Burke fosse mais competente. Não
Não vai ficar melhor que isso. Não! Esse é o tipo de jogo que eu gosto. Vou jogar isso na sua cara, diretor! É melhor diminuir suas perdas e fechar a noite. Estou com ele. Não! Esta é uma luta de morte. Alguém tem de morrer. São as regras. Mantenha a família aqui. Não vai me matar. Você não vai me matar. Eu sou o presidente. Eu já disse antes. Eu não votei em você. Esta é pelo Lancer. E pelo O'Reilly. Desgraçado! Uma luta até a morte, Sr. Burke. Vamos lutar até o final. Vai ter mais sangue derramado mesmo que eu faça isso sozinho. Vamos! Vamos! É sempre assim que acaba, não é? Você e eu. O público quer assim. Quanto mais dinheiro eles têm para gastar, mais intenso é o desejo. Sangue, morte, sexo. Tudo isso tem seu preço. Mas, Sr. Burke, eu nunca fiz isso por dinheiro. Não. Para mim, só se trata disto. Dois homens se encarando, lutando como gladiadores. Vamos lá. Mãos na parede, vamos lá. Vamos. Está bem. Pernas separadas. Vamos, separa as pernas. Isso, assim. Sabe, eu queria fazer isso desde o dia que você chegou. Nada vai me dar maior prazer do que ver você morrer como um cão. O diretor vai te matar. Coulson! Vai, quieto! Mary! Me ajuda aqui! Aqui! Aqui desse lado! Sim, senhor! Tudo bem! Levanta! Estamos bem! Me promete que nunca mais vai fazer isso. Eu vou tentar. Acho que eu estive. Ei, pronto para sair? Pronto, senhor. Oi, pai. Oi, filhão. Opa! Tenha um ótimo dia. Obrigado. Bom que está de volta, parceiro.
casa, afinal. Bem-vindos ao presídio de Kennesville, Peixes Novos. Sou o diretor Malik. É, olha só quem está chegando aí. Está chegando mais! Obrigada! É isso aí! Pode vir, pode vir! Ah, te vejo em breve, aqui! Pode esperar! Vai para outro lugar, aqui não! Vem, coisa linda! É nota de titia, é isso! Sai da sua cela! É mesmo? Que eu pego, hein? Não precisa empurrar! Sei o que estou fazendo! É, dá para fazer! Nada mal mesmo.